Caramba! Faz a corrente, nego. Vem mais um aí, moço. Empurra a moto lá no fundo. Pera. Pega aqui, corno.
fechado. Bora, no 3. Olha o outro onde é que já tá lá, mano. A última. E porra. Aí. Pelo que tá, pai. Peraí, deixa eu passar aí. Neutro, neutro, pai. Vaca. Vai, vai precisar de 230. Aí tem que voltar mesmo pra vir dentro. Matheus, bebê já tava de boa ainda. Pelo que tá isso aqui, pai, não tô vendo piloto bom hoje. Lá vem nego do doce. Já tá falando que já tem gente enganchado lá em cima de novo, velho.
Ô Rafa, o pior disso aqui, porra, é que a moto não cava não. A moto não cava pra fazer o trilho não, pô. Não, aqui pra subir, pô. Cava com um chão duro dessa aí. Aí só fica só o limo. Na rua até que hora? Não tô na rua não. Tô bebendo aonde? Não. Mas tu bebeu ontem? Mas lá na casa de Lucas só, não foi não? Só. Mas é um negócio porque eu sou de pagar pra comer. Oh.